disparo, terceira divisão. Sinta a pressão na chegada de um capitão. Você cometeu engano quando o guardião perde. Ele se deve ser morto, mas o carro abre o portão. Restrict zone vale, Eu lamento, mas só posso permitir que nenhum de vocês desse portão que passe, Então seu nome é íntimo, sabe? Tenho certeza que nos veremos mais tarde, Meu caso iniciou uma invasão. Aí cê morreu, mas que estrangeiro. Saiba, capitão, se quiser evitar uma enorme confusão, te darei apenas uma sugestão. Fique de olho nela. Vocês me atacam com ódio, mas tenham ciência que estou no confuso, eu não sei. Saiba, tô cheiro, se punha sua espada pra mim, eu terei que impunha também. Eu passei aqui só para provocar, mas posso tirá-lo do que caso queira. Antes que nutra uma falsa esperança, em mim, só brincadeira. Enganados como ratos, todos vocês de uma vez. Foi tão fácil, mata toda a raça central 46. Aí cê é um traidor, ninguém esperava. Até logo, pois os veremos numa luta futura. Agora me despeço, mas uma última palavra. Rangueco, desculpa. Kamishiri no Yae, estique até o infinito. Ao comando Mirim Madê, garanto não saia da situação. Essa é a imparação, não me demaro. Enfrentando a sua volta, guardamos só momento. Estilo igual uma cobra, vazio sem sentimento. Nem eu sei porquê, mas decidi a salvar. A partir desse dia nós formamos um laço. Então nunca mais quero ter que te ver chorar. Então eu trocarei de pele. E o motivo eu sei bem. Para matar o chefe, para matar a Zen. Que comece a guerra. Capitães arranca, quem que irá ganhar? Kurosaki já faz um tempo desde a nossa primeira batalha. Fechou o alcance de Shizuo, que vale a 100 espadas. Até que tem potencial, mas é só uma presa fraca. Seu Getsuga deixou na mudar a cara. Kashinoya, até infinito. Este cara que eu não te mato. É bom tentar desviar, Ikaro. Eu olhava nos seus olhos e até sentia medo de você. Agora parece que ataca tendo medo de morrer. E até mesmo fala como alguém que vai perder. Quer saber? Fuja, fuja, fuja. Porque vencer ele luta não. Agora encara a cura. Sobre minha boca, lutando nessa espada, seu poder não faz efeito. Esperei por tantos anos e fiz chegou o momento. Ai, se porque tem um buraco tão grande no peito. Agoniza enquanto morre de corrói o meu veneno. Mas como não funcionou, ele voltou mais poderoso. Rangueco, perdão, eu só te fiz chorar de novo. Mas estou despreocupado mesmo frente a morte. Os Kurosaki agora, os seus olhos são. Já quis escrever livro, fazer jogo, já quis até abrir uma empresa, mas a insegurança não deixa. Parece que eu fui amaldiçoado. Deus me fez metade perfeccionista, metade procrastinador. Ou seja, eu me estresso com a qualidade das coisas que eu ainda nem comecei. E aí eu fico paralisado. Além disso, eu me comparo muito com os outros. Sinto que eu tô cercado de gente talentosa, enquanto eu sou uma farsa.